Boa tarde a todos. Gostaria de dar as boas-vindas a todos que estão nos assistindo. Gostaria de um especial boa tarde para os nossos colegas de painel hoje, que eu vou ter a oportunidade de apresentar, em seguida. Estamos iniciando o workshop para o lançamento do Instituto de Inovação de Seguros e Resseguros da Fundação Getúlio Vargas, com colaboração dos reguladores, legisladores, agentes de mercado. E gostaria de enfatizar que esse instituto ele faz parte da estratégia de pesquisa da fundação, né? A fundação está lançando o instituto como parte do incentivo às suas pesquisas na área de ciências sociais e humanas. Hoje a fundação é o terceiro think tank mais importante do mundo e é o décimo think tank na produção de pesquisa aplicada com impacto em políticas públicas. Dentro das pesquisas que produzimos, nós destacamos aquelas voltadas para contribuir com os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, em especial esses que eu estou colocando aqui: erradicação da pobreza, saúde e bem-estar, redução das desigualdades, trabalho decente, crescimento econômico, educação de qualidade, consumo e produção responsáveis, cidades e comunidades sustentáveis. Em especial, o Instituto de Seguros, de Inovação em Seguros e Resseguros procurará contribuir de forma significativa para o crescimento e desenvolvimento econômico-social do país, em linha com a missão da Fundação. Bom, para abrir esse workshop, eu chamo aqui o professor Carlos Ivan Simonsen Leal, que fará o pronunciamento inicial. Professor Carlos Ivan, sua palavra. Bom dia a todos. É um prazer estar neste vídeo hoje representando a Fundação Getúlio Vargas, especialmente porque a ligação da Fundação com o segurador é muito antiga. Em 1944, quando foi criada a Fundação Getúlio Vargas, o primeiro grupo de doadores foram empresas seguradoras que haviam formado um fundo genérico para a Marinha de Proteção à Marinha Mercante na época da guerra. Acabada a guerra, essas empresas, muito generosamente, resolveram doar estes fundos para a Fundação Getúlio Vargas e assim começou a construção dessa instituição de um ponto de vista prático. Quando a gente olha hoje o mercado segurador, e evidentemente o mercado segurador brasileiro, ele deixa sentimentos truncados no espírito. Ele é grande, sim, ele é grande, mas será que ele é grande o suficiente? Será que ele é do tamanho que deveria de ser? Ele tem suas sofisticações. Mas será que ele é suficientemente sofisticado? Ele tem um papel social importantíssimo, mas você tem que perguntar: será que ele está conseguindo cumprir todo o seu potencial? E essas questões ficam se repetindo. E quando você procura saber, bom, se em alguma dimensão existe uma insuficiência, algo que pudesse ser melhorado, o que que está atrapalhando, o que que está impedindo disso acontecer? Mais ainda, porque historicamente esse mercado sempre foi um mercado sob cuja sombra viveram não apenas as grandes seguradoras, mas empresas de porte médio e pequeno,
em várias áreas complementares. E você nota, ele é um mercado essencialmente privado. E você pergunta por que nós ainda achamos que pode ser mais desenvolvido. E aí as respostas não escapam a... São as mesmas que para outros setores da economia brasileira. Problemas regulatórios, regulação, às vezes, confusa, ou regulação em excesso, que promete fazer uma série de coisas e, na prática, faz muito pouco e atrapalha mais do que ajuda. Tributação muito elevada em várias atividades. As próprias regras de contabilização de seguros, às vezes, não são as mais adequadas. Existe ainda uma incompreensão da Receita Federal, por exemplo, quanto aos conceitos de value at risk e cash flow at risk. A ideia de que a companhia de seguro recebe prêmios e que esses prêmios vão pagar os sinistros, que o lucro dela vem depois que paga os sinistros e paga as suas despesas operacionais, vem da boa aplicação desses recursos dentro de regras prudenciais razoáveis, isso às vezes não permeia bem o nosso mundo regulatório, que parece querer dizer tudo que essas companhias têm que fazer no menor detalhe. Some-se a isso, às vezes, o desejo recorrente dos governos de que esse tipo de recurso e outros sejam aplicados no financiamento exclusivamente da dívida pública, ou preferencialmente da dívida pública, e você tem mais problemas. Esses são os problemas fáceis de ver. Mas tem os problemas também difíceis. O mundo foi se complexificando, as atividades econômicas ficaram mais segmentadas e você começou a separar de formas diferentes retorno e risco. E esse reempacotamento de retorno e risco, que dá muita agilidade a empresas de outras partes do mundo, não acontece, não é possível aqui. E aí, nesse ponto, eu falo especificamente das limitações que tem o mercado de resseguros no Brasil, inclusive pela primeira e maior de todas as causas, que é o fato de que o mercado ressegurador brasileiro ele depende, ou deveria depender, de algo que não existe da mesma forma que no exterior, que é um processo orçamentário que garantisse um perfil de endividamento interno, facilitando o pivoteamento da poupança privada para o investimento privado. Verdade, as companhias de seguro, inclusive no passado várias se dedicaram a isso, praticam uma forma de arbitragem entre risco e retorno que depende terrivelmente da estabilidade econômica ao redor. E isto é mais ainda verdadeiro no caso das empresas resseguradoras. O mercado de seguros ele tende a ser
pulverizado na venda de seguros, mais concentrado nas empresas seguradoras, dependendo do modelo de seguro, e mais ainda no mercado ressegurador. Se você não tem condições de competir no mercado ressegurador, o que eu poderia, de forma muito simples, não querendo me alongar na coisa, chamar com a taxa de redesconto de outra economia, então você já fica em desvantagem. Isso não é um problema de hoje, isso é um problema de algumas décadas. E esse problema de algumas décadas, uma tributação que no princípio sempre favorece algum grau de oligopolização, mas depois mata as empresas que também estão ali no oligopólio, vai asfixiando. Isso tudo somado faz com que você tenha um mercado que tem que ser mais do que consciente em relação aos seus custos. O que isso significa? Significa que você também não tem tido, e esse é o último problema que eu vou mencionar, você não tem tido também suficiente investimento no desenvolvimento de capacidade técnica e de inovação. Então, some toda essa conjuntura e você diz com espanto: o mercado segurador no Brasil é X% do PIB. Ele deveria de ser Y, onde Y é um número 3 vezes maior do que o X do PIB. Ele poderia gerar tal impacto no PIB se ele fosse não 2, 3%, ele poderia ser 6%. E poderia gerar um impacto imenso no PIB, matéria não só do valor agregado do PIB, mas na distribuição de renda. Um bom mercado segurador estimula, acaba indiretamente estimulando a existência de negócios, não só na área de seguros, mas em todas as outras áreas. Então, dentro dessa ideia de que, hoje em dia, o Brasil tem que se modernizar cada vez mais, que nós estamos sofrendo o choque dessa pandemia que compacta para cima todas as estruturas burocráticas e que, portanto, traz como consequência desemprego estrutural de uma parte da população. Essa é a pior consequência da pandemia, é a aceleração exagerada do processo de digitalização. Me corrijo, não é pior, evidentemente, do que as mortes, do que a tragédia que estamos passando, mas a pior consequência econômica é uma consequência de longo prazo, é um aumento estrutural no desemprego que tem que ser combatido com muito mais inovação. E a inovação, no caso do Brasil, não é a inovação apenas na tecnologia hard, na tecnologia física, é a inovação na tecnologia de processos. Por causa disso, a Fundação Getúlio Vargas foi procurar parcerias, foi conversar com vários participantes do mercado, digamos assim, mas não necessariamente do mercado segurador, pessoas que interagem com o mercado segurador, mas não necessariamente são seguradoras apenas, para poder começar
a debruçar e ter um melhor entendimento de qual é o verdadeiro problema. Quais são os problemas que nos afligem? Quais são os problemas que vão impactar melhor a nossa distribuição de renda, o nosso PIB, os nossos negócios, nos próximos 10 anos, se nós soubermos resolvê-los? Nós dizemos que estamos bem cobertos de alguns tipos de seguro. Isso é e não é verdade. Nós podemos aumentar muito a cobertura de seguros. Mas precisa olhar o problema de uma outra forma. Se o crescimento do mercado de seguros for olhado apenas para resolver o problema fiscal brasileiro, você vai estar invertendo a equação. O problema fiscal brasileiro tem que ser resolvido, em parte, para poder alavancar o mercado de seguros. Não o contrário. E o problema principal do lado fiscal brasileiro são gastos excessivos. Então, nós temos que ir fazendo apostas, porque algumas dessas coisas não são resolvíveis apenas porque nós queiramos que elas sejam resolvidas ou porque nós saibamos com detalhes o que é o problema. Você vai ter que ir ganhando graus de liberdade. Você vai ter que olhar a regulação, tirar o que não é necessário, possivelmente colocar muito pouco para permitir mais liberdade. Você vai ter que olhar qual é a competição no mercado de resseguros. Você vai ter que olhar como é que é a informação que as pessoas têm e quais são as distorções que hoje existem no mercado de seguros, que se polarizou muito entre seguros que nós podemos chamar de ao consumidor, seguro de vida, seguro de automóveis, etc., e a área de grandes seguros, enquanto outras modalidades no meio, e isso não é culpa do mercado segurador, é culpa da ambiência econômica, não foram cobertos na medida em que poderiam ter sido. Então, aos poucos, criando uma visão desse tipo, sabendo o que é, são as falhas do lado da oferta, quais são os impedimentos à demanda de ser atingida pela oferta, você pode ir melhorando a situação. Há legislações a ser mudadas? Provavelmente. Há uma compreensão maior do qual é o papel do mercado de resseguro no Brasil? Provavelmente. Há necessidade de treinar o pessoal que opera no mercado de seguros da mesma forma que anos atrás foi necessário pegar todo o pessoal do mercado financeiro e certificá-los e treiná-los? Provavelmente. Tudo isso vem, mas é subir uma escadinha. Eu não quero me alongar, porque certamente tem muita coisa interessante os outros palestrantes falarem aqui hoje. Eu só devo anunciar que, na criação deste Instituto de Seguros, nós consideramos
atividade tão importante que, para a implantação do Instituto, eu designei a doutora Goretti, que é a chefe da nossa rede de pesquisa aplicada. Ela coordena, não do ponto de vista científico, mas do ponto de vista administrativo e burocrático, todas as pesquisas aplicadas da Fundação, os grupos, os financiamentos, a produção de relatórios, toda a parte burocrática passa pelo setor dela. Por que que isso foi feito? Para dar total agilidade a esse instituto. Então, eu queria agradecer muito a todos e desejar que tenhamos todos um bom seminário hoje. Professor Carlos Ivan, muito obrigada pelas suas palavras, muito obrigada pela sua participação no workshop de lançamento do Instituto de Seguros. Peço a todos licença de 2 minutos para que eu possa ler uma mensagem solicitada pela Fundação Getúlio Vargas, pelo setor de controles. As manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Bom, cumpridas as formalidades e lida a mensagem, vamos ao primeiro pronunciamento do nosso workshop, que será feito pela Solange Paiva Vieira, a Solange, que é representante, que é a superintendente da SUSEP e está aqui nos prestigiando com o seu pronunciamento. Por favor, Solange. Boa tarde, queria agradecer a todos, agradecer a Gorete, o professor Carlos Ivan, Gessner, Jorge, Santana, Otávio, aí pela participação conosco do Banco Central. É um prazer estar aqui com vocês, inaugurando esse Instituto de Inovação em Seguros e Resseguros. É uma grata satisfação ver que o seguro começa a viralizar pelas camadas da sociedade brasileira, as pessoas começam a falar de seguro, discutir seguros, pensar em pesquisa, centros de estudos sobre seguros estão batendo a nossa porta na SUSEP, novos entrantes, novas empresas entrantes. A gente fez um sandbox aí no ano anterior, onde 11 novas empresas, projetos foram aprovados, que estão se transformando em empresas de sandbox. Agora, até o final desse semestre, pretendemos colocar uma nova consulta pública de sandbox. E isso é o regulador atuando para poder minimizar eventuais barreiras a entradas e problemas na regulação. O professor Carlos Ivan aqui mencionou um pouco um Estado que regula em excesso, que confunde os setores, e a SUSEP tem trabalhado duro para minimizar essa regulação, para permitir que o setor possa se desenvolver sem amarras. E é com muita satisfação que a gente viu esse primeiro trimestre do ano de 2021 uma taxa de crescimento do setor de seguros de 9,9%. E olha que a gente está falando uma taxa de crescimento em cima de uma base do trimestre anterior, onde a economia ainda não tinha sentido os impactos da pandemia. Então, 9,9% é o crescimento que a gente inicia 2021. A gente está muito otimista com isso e atribui um pouco isso à grande mudança que a gente está vendo em todas as esferas do setor de seguros, seja no regulador, seja nas empresas, seja no próprio consumidor, que começa a prestar atenção em seguro.
se eu posso dizer o que, que eu gostaria de sair da SUSEP depois de um tempo, olhar para trás e ver o que aconteceu no Brasil, uma política de seguros onde a gente aumente significativamente o quantitativo de pessoas que contratam seguro hoje no Brasil. Seguro é proteção, seguro é política pública, seguro é política social à medida que assegura a proteção das pessoas quanto ao seu patrimônio, quanto à sua saúde, quanto ao seu futuro, quando ela faz previdência. Então, o seguro tem várias formas de inclusão social que perpassam a palavra seguro, a palavra proteção, e que nós do setor podemos ofertar para as pessoas. E isso é muito importante em termos de política pública. Acho que a gente não para pensar que quando as pessoas conseguem, que a gente consegue ter produtos de seguro populares, que abranjam a maior massa de pessoas, por exemplo, no setor de saúde, a gente consegue que o SUS fique menos sobrecarregado se as pessoas conseguem ter seguro-saúde. A gente consegue diminuir a pressão sobre o seguro-desemprego se as pessoas têm uma poupança para momentos em que elas ficam desempregadas. Então, tem todo um processo de seguro, lucros cessantes. Foi um seguro super importante na pandemia que, infelizmente, a gente não era difundido, não era muito utilizado por nossas empresas. E agora a gente vê a demanda dele crescendo. A gente tem setores que, no primeiro trimestre, cresceram cerca de 30%, 35%. No seguro rural, aí o Banco Central acompanha muito esses números e foi, assim, um grande parceiro no desenvolvimento seguro rural junto com o Ministério da Agricultura. É um setor, é um seguro fundamental para o desenvolvimento da nossa agricultura pecuária aí, que está mostrando números robustos de crescimento. Então, a SUSEP tem trabalhado duro aí em inúmeras normas, a gente tem atuado em duas frentes, a gente procura desregulamentar o setor para permitir que a inovação flua da forma como ela tem que fluir, sem amarras. A gente está eliminando barreiras à entrada, tornando mais fácil a entrada do regulador, e aí existem normas como segmentação, emissão de dívida subordinada, ILS, o próprio sandbox, e com isso a gente permite que novas empresas surjam, novos produtos e o mercado se desenvolva. A gente está apostando nisso e apostando aqui nesse evento e nesse instituto que nasce para poder fazer pesquisa e cada vez mais permitir que nós, reguladores, tenhamos informação, tenhamos dados, tenhamos um fórum de discussão para o desenvolvimento do setor. Imagino que talvez o Otávio mencione algo, a gente está trabalhando junto com o Banco Central no Open Finance. O Open Central já desenvolveu bastante o Open Bank, e o Open Insurance nasce agora no início do segundo semestre e se desenvolve. A gente pretende que ele consiga já estar entrando em operação com dados públicos, dados mais simples, no final deste ano. E o que a gente espera do Open Insurance? A gente espera, mais uma vez, eliminar barreiras à entrada, tornar os pequenos grandes e democratizar o acesso ao consumidor e o acesso do consumidor ao mercado. Com isso, a gente espera que o setor possa crescer bastante, que a gente elimine mais barreiras à entrada de novas empresas, que as empresas passem, através do Open Finance, ter acesso a canais de mercado que antes eram permitidos só os grandes conglomerados bancários e as seguradoras atreladas a esses conglomerados. Então, com isso, a gente pretende expandir enormemente o setor de seguros no Brasil, e a nossa aposta é que a gente possa ter aí nos próximos 5 anos o setor dobrando a participação dele no PIB. Então, assim, os números são ótimos, a nossa visão é muito otimista e a gente
acredita de fato que esse instituto aqui vem numa hora muito boa, uma hora que o setor precisa de pesquisas para dar suporte a todo este novo direcionamento que está sendo construído. Muito obrigada a todos. Solange, muito obrigada pela sua participação, muito obrigada pelo apoio da SUSEP à formação do Instituto, a contribuição de vocês na parte técnica, teórica, fundamental. Muito obrigada pela sua participação no workshop. Agora, o próximo que eu chamo para fazer o pronunciamento é o Otávio Damaso, que é diretor de regulação do Banco Central do Brasil. Ele iniciou a sua carreira no banco em 1999, e antes ele trabalhou como assessor econômico da Secretaria Executiva do Ministério do Planejamento e Orçamento. Otávio, por favor, a palavra é sua. Boa tarde a todos. Primeiro, queria parabenizar muito a iniciativa da FGV, né, instituição, na criação desse instituto. Eu acho hiper importante essa aproximação das partes envolvidas no segmento, e aí, no caso, no segmento de seguros, envolvimento do regulador, envolvimento da academia, envolvimento das empresas e também do próprio consumidor nesse processo, para entender todas as dimensões que podem fomentar a indústria do seguro no Brasil. Então, fico muito feliz com essa iniciativa e tenho grandes expectativas em relação a ela. Tá? E queria também parabenizar naturalmente todos os participantes aqui do painel, mas em particular a Solange, que tem feito um trabalho excepcional à frente da SUSEP. Todos nós conhecemos as dificuldades, aqui não cabe destacar, mas as dificuldades que é coordenar uma instituição como a SUSEP e promover uma agenda tão modernizadora como ela está promovendo para o setor. E não tenho também a menor dúvida que os números que ela apresentou aqui no início de crescimento do segmento nesse primeiro ano e os números que a gente vai ver daqui 1, 2, 3, 4 anos à frente, uma parte também é o fruto desse trabalho que a SUSEP tem feito e tem feito em particular com a coordenação aqui da Solange. Então, Solange, parabéns aí pela todas as suas iniciativas, todos os seus esforços. Faço isso porque o setor tem uma importância grande no crescimento dele, mas com certeza o trabalho que você tem feito aí na frente da SUSEP é muito significativo também para o desempenho do segmento. Eu acho que os reguladores do Banco Central, do setor bancário e do setor de seguros, Banco Central e a SUSEP, eles têm missões muito parecidas, né? Eu acho que duas delas são fundamentais. A primeira é garantir a solidez do sistema como um todo, né? E a segunda, promover a eficiência do sistema também. Isso vale para o setor bancário, setores regulados pelo Banco Central e, naturalmente, vale também para todos os segmentos regulados para a SUSEP. E eu diria que a inovação ela é um elemento central para o regulador e para o mercado alcançar essas duas missões, a solidez e a eficiência. Na parte da solidez, sem dúvida nenhuma, inúmeras inovações, principalmente aquelas inovações de reunir os dados, digitalizar os dados, fazer com que os dados cheguem de forma tempestiva para o regulador, para ele fazer a supervisão, mas também para o próprio mercado saber precificar as coisas de forma tempestiva e com qualidade, é fundamental. E isso vem com inovação. Não vou aqui destacar, e aí, naturalmente, eu sempre pego um pouco a experiência do Banco Central, mas o nosso processo de supervisão ao longo dos últimos 30 anos tem várias histórias muito bacanas de processo de inovação na parte de organização das informações que ajudou muito o Banco Central a fortalecer seu processo de supervisão, né? Com informações de qualidade tempestivas e também a desenvolver o próprio mercado, porque essa informação traz muita qualidade para o desenvolvimento do mercado. Então,
a inovação, não só na parte da questão digital, das informações, mas em vários aspectos ela ajuda muito na nossa missão de solidez. E a inovação ajuda principalmente na outra nossa missão, que é a missão de eficiência. E quando eu estou falando de eficiência, é eficiência em todas as suas dimensões. Primeira divisão da eficiência para as empresas, né? E também aquela eficiência que faz o setor entregar melhores produtos e serviços para o seu consumidor, seja o consumidor pessoa física, as famílias, ou mesmo as corporações, ou mesmo outros setores da economia, o próprio governo, volta e meia, se recolhe seguro. E quando a gente está falando de eficiência, a gente aí abre outras dimensões, como o processo de inclusão, redução de custo, a relação das empresas com o seu consumidor, a qualidade dos produtos, enfim, novos produtos também. Então, a inovação ela é fundamental para fomentar também a eficiência. Então, isso interessa muito a gente participar de um fórum de inovação, contribuir com o Fórum de Inovação, porque isso é chave para o sucesso do segmento e é chave para a nossa missão, que eu posso dividir nesses dois aspectos, a solidez e a eficiência. Okay? Então, eu acho isso super importante e acho mais legal ainda essa aproximação entre todos os atores. A gente, quando fala em inovação, você também pode pensar em várias dimensões, mas naturalmente a primeira que vem sempre é a tecnologia. Mas não necessariamente a tecnologia é o principal drive de inovação no segmento. Você tem também a própria inovação dos modelos de negócio. E quando a gente olha para o mercado, desenvolvimento do mercado, que a gente vê que vários modelos de negócio estão se inovando. Inovando naturalmente usando muita tecnologia, porque essa de tecnologia está muito mais acessível agora. Tá? Então, quando eu transformo isso tudo e olho para o mercado de segurador, e o pouco que eu conheço do mercado de segurador, eu vejo um oceano de oportunidades de desenvolvimento. Mas aqui eu gostaria de destacar dois segmentos super importantes. A Solange mesmo falou do seguro rural e toda essa agenda que tem sido feita aí com o Banco Central, que tem um seguro dentro dele, a gente tem o Proagro aqui que a gente administra, é uma, de certa forma, anomalia do nosso modelo aqui, mas a tendência é o desenvolvimento do seguro privado, que o próprio Ministério da Agricultura já tem lá uma política e a gente vem trabalhando há muito tempo junto com a SUSEP também para desenvolver cada vez mais o seguro privado. Mas por que eu gostaria de destacar isso? Porque mesmo o seguro rural, que já tem um histórico de atuação no Brasil, ó, a oportunidade que a gente tem para fomentar esse segmento é impressionante. O Brasil ele é conhecido por sua tradição no setor agro. O setor agro, toda a cadeia, desde o produtor até o exportador, ou mesmo quando você direciona para a produção interna, se profissionalizou bastante nos últimos anos. Okay? A produtividade do nosso setor agro é impressionante, né? Mas o seguro ainda não é um negócio muito difundido, principalmente o seguro privado. Né? E aí a gente olha para várias segmentações e a gente vê um espaço enorme. E com a tecnologia, e aí sim a tecnologia que está chegando, que está disponível, e se a gente for fazer uma pesquisa em cima do que está sendo desenvolvido por agrotechs ao redor do país, você vai ver que tem muita coisa bacana surgindo aí. Então, eu estou tratando aqui de um seguro tradicional que a gente já tem, mas que, dada a vocação do Brasil para o setor agro, dada a qualidade do agro brasileiro e dada a qualidade do agronegócio brasileiro, é um campo que tem muito a se explorar, inclusive acoplando toda essa questão da agenda de sustentabilidade que a gente tem conduzido. Então, esse é um segmento assim, que, dentro do Instituto, eu acho que vale a pena colocar isso na pauta do Instituto para a gente explorar cada vez mais. O segundo ponto, eu acho que afeta praticamente todos os segmentos econômicos, é a questão dos incidentes cibernéticos, né? Então, há 3 ou 4 anos atrás, o Banco Central, inclusive, apartou da sua
política prudencial de risco operacional, a questão dos incidentes cibernéticos, aí eu estou falando de incidentes mesmo, ou mesmo fraudes envolvendo questões cibernéticas. Isso cresceu muito em termos de desenvolvimento das políticas para as instituições financeiras. E o que eu vejo nas conversas que eu tenho com os bancos é que há uma demanda crescente também por proteção, porque esses incidentes, seja mesmo um incidente ou uma fraude, toda empresa está sujeita a sofrer, por melhor que seja a sua política, eles estão sujeitos. Então, é um outro segmento que eu acho que é super importante a gente explorar e vejo grandes oportunidades. E, naturalmente, a Solange aqui tem o conhecimento, tem N outros segmentos no Brasil que eu acho que o seguro ainda tem um espaço enorme de desenvolvimento, sem contar a questão de todos os seguros de vida e de previdência, que são claros aí a necessidade de a gente continuar avançando nesse segmento. Tá, okay? Eu acho que um outro ponto que é interessante também nessa agenda de inovação é aproximar o setor do consumidor. Naturalmente, novamente, vale para as empresas, mas principalmente para as pessoas, né? E aí eu vou para um ponto que eu identifico aqui, que é um desafio também e passa por um, vamos chamar assim, um processo de inovação que a gente tem que explorar. A gente tem que explorar, inovar na forma de fomentar a cultura do seguro no Brasil. É muito legal quando você tem um sinistro, a empresa ou a família tem um seguro e ela se sente confortável em receber aquela indenização. Mas as empresas e as famílias no Brasil ainda não têm a cultura de se proteger. E aí a gente pode recorrer a questões históricas do perfil nosso, do paternalismo do Estado brasileiro em relação... Mas, enfim, a nossa cultura de adquirir o seguro, de se proteger, ela é muito baixa, principalmente quando a gente compara com outros países, com os países europeus, aqui no caso, principalmente com o Reino Unido, que tem uma longa tradição e o consumidor e as empresas, elas têm a questão do seguro como um bem essencial. Ele sabe que se tiver algum sinistro e perder o seu bem, e qualquer que seja o outro produto ou serviço segurado, ele... Se ele não tiver seguro, ele não vai ter ninguém para socorrer ele, entendeu? Então, acho que um campo para a gente botar na nossa agenda de inovação é que como que a gente faz para promover essa cultura do seguro, e aí sim a gente vai ter um novo drive de crescimento do segmento. Indo para minhas palavras finais aqui, um ponto que a gente tem visto em todos os segmentos econômicos de transformação nos últimos anos é a questão do uso mais intensivo dos dados, das informações, das estatísticas em relação ao mercado, em relação ao consumidor, como ele se comporta e qual é a demanda dele, exatamente o que ele está demandando, né? O dado agora está no centro de todos os modelos de negócio que estão sendo desenvolvidos em todos os segmentos econômicos. No sistema financeiro, isso é verdade. É impressionante, porque as instituições financeiras já têm dados do consumidor, dos seus clientes, há muito tempo, mas nem sempre elas usaram de uma forma tão eficiente, tão abrangente. Mas, nos últimos anos para cá, a gente vê um movimento muito robusto de utilização do microdado. Vai até dado que você fala, mas para que você está colhendo esse dado? E ele consegue fazer essas correlações com os interesses e demandas do consumidor, né? Olhando o perfil do setor de seguro, o setor de seguro tradicionalmente demandou de muito dado. Eu acho que até demandou mais dado do que o sistema financeiro em vários aspectos, né? E aí vem o ponto que a Solange falou, que é outra iniciativa que a SUSEP tá avançando, que é o Open Insurance, né? Eu acho que o Open Insurance ele tem o poder de transformar o segmento, de dar maior eficiência para o segmento,
qualidade, inclusive chamar a atenção para os incumbentes ou para quem estiver entrando, da importância de usar o dado para o desenvolvimento do seu negócio. Okay? Naturalmente, quando a gente fala de Open Bank ou Open Insurance, você sempre pensa no novato. Você sempre pensa nessa ferramenta como uma ferramenta para atrair novos players para o mercado. E isso é verdade. No Reino Unido, o Open Bank ele começou lá com uma iniciativa do órgão antitrust lá, querendo fomentar a entrada, a concorrência no sistema. Mas eu gosto sempre de defender também aqui que o Open Bank e o Open Insurance ele pode ser uma ferramenta super importante para os próprios incumbentes, de entender cada vez melhor o que seu cliente quer, o que ele realmente demanda, né? E prestar esse serviço, esse produto, de uma forma muito mais eficiente. Okay? Então, eu acho que é uma oportunidade grande para os novatos, mas é uma oportunidade importantíssima também para quem já opera no mercado. E essa outra iniciativa que eu acho que a SUSEP está tomando é super legal, de você começar, vamos chamar aqui, fracionar o seguro para adequar exatamente a demanda que o cliente tem. Se o cliente fica com o carro 360 dias parar na garagem, para que ele vai pagar seguro de colisão por 360 dias? Ele só usa 5 dias, então, às vezes, ele só quer pegar esses 5 dias e pode fazer o seguro por esses 5 dias. Entendeu? Mas isso, as empresas, as seguradoras, elas precisam conhecer qual é a real demanda do cliente, como ele se comporta, se realmente ele sai, e para isso precisa de maior dado. Então, eu acho excepcional essa iniciativa que vocês estão fazendo. Eu acho que tem uma grande sinergia dessa agenda da SUSEP com a agenda do Banco Central, e a gente tem trabalhado para potencializar essa sinergia. Então, queria concluir aqui primeiro, novamente, agradecendo a oportunidade de estar participando desse workshop, parabenizando a Fundação Getúlio Vargas por inovar ao instituir esse Instituto de Inovação no âmbito de seguros, e, novamente, parabenizar a Solange aí por todo esse trabalho que ela tem desenvolvido à frente da SUSEP. Muito obrigado. Otávio, muito obrigada pela sua participação, muito obrigada pela sua palestra. Com relação à questão de sustentabilidade, você vai ver que a professora Francisca da Queen Mary University vai estar justamente fazendo uma breve apresentação já sobre esse tema. É um tema prioritário para o Instituto de Seguros, e a gente vai ver já uma prévia aqui com a professora Francisca. E agora, depois do Otávio, eu gostaria de convidar o Jorge Laureano Nicolai Santana, que é diretor-presidente da BMG Seguros e exerce em paralelo os cargos de presidente do Conselho de Administração da CERTA, Central de Registro de Títulos e Ativos, e também de conselheiro da ABBC, Associação Brasileira de Bancos. Jorge, por favor, a palavra está com você. E agora, conselheiro no Conselho Consultivo do Instituto de Inovação. Certeza, com certeza. Bom, eu queria agradecer a todos, agradecer a Fundação Getúlio Vargas, Solange, Otávio, Cássio, professor Gessner. Para mim é uma imensa satisfação isso que a gente está vivendo hoje. Isso aqui foi um trabalho árduo nosso para chegar até esse ponto. O Cássio Amaral também participou desde o começo. A ideia desse instituto nasceu ao longo do ano passado, em diversos webinars que a gente fez com o FGV, BMG Seguros e FGV, especialmente o coordenado pelo professor Gessner, e durante esses webinars a gente percebeu uma necessidade absolutamente grande de uma discussão mais profunda sobre todos os temas ligados a seguros, né? Então, o recall do seminário foi muito grande, muita gente participou, e daí surgiu a ideia, no meio do seminário, de criar um Instituto de Inovação, e a gente teve a grata e a felicidade de ter a FGV encampando a ideia e trazendo ele para a realidade. Na verdade,
dos diversos pontos de pesquisas que a gente deve ter nos próximos dias, o professor Gessner vai anunciar. Eu queria destacar duas coisas importantes que, para mim, são fundamentais no mercado de seguros. A gente teve hoje pela manhã o evento da Abdib. Está claro que a gente passa por uma revolução em infraestrutura no país, no modelo de financiamento e infraestrutura no país, mas não passa por uma revolução no modelo de garantias que suportem esse financiamento no país. Então, você preconiza o mercado de capitais e o mercado financeiro local e internacional como grandes financiadores e você ainda não tem, a despeito das melhorias e da nova legislação, por exemplo, você ainda tem uma série de fragilidades no nosso framework institucional de garantias no país. Então, se a gente não trata isso, isso no mundo todo é tratado no âmbito de seguros. A primeira norma relativa a seguro performance nos Estados Unidos foi de 1894, portanto, nós estamos quase que 100 anos atrasados, ou mais de 100 anos atrasados. Então, eu quero dizer o seguinte, o seguro que não era necessário e não era visível de infraestrutura especificamente, até o último surto de infraestrutura que a gente viveu, a gente vê a quantidade de obras paradas hoje e é pouquíssimo o nível de indenização que tivemos, hoje ele se torna absolutamente visível, fundamental e crítico sob pena de você não atrair investimento para suportar o crescimento de infraestrutura que a gente quer. Então, a gente precisa de todo tipo de inovação aqui dentro. Inovação, o Otávio falou muito bem, inovação não é invenção. Inovação é uma invenção que atende alguma necessidade. E ela precisa ser uma necessidade clara e objetiva. Então, eu pegando só esses dois segmentos da infraestrutura e também falando um pouquinho da inovação que a gente vive pelo Open Finance e agora o Open Insurance, que é muito mais abrangente do que a gente vê no resto do mundo, eu costumo usar o termo que no Brasil é peculiar. A gente, na área de seguros, é tão lento que a gente acabou desenvolvendo um tema que chama inovação regulatória. O regulador conseguiu ser mais inovador do que o mercado. Isso, para mim, é uma coisa muito boa, mas assustadora. Hoje você tem o Open Insurance chegando, você teve SRO chegando, você tem o PIX, que muito embora ele esteja no mundo de meio de pagamento, ele afeta brutalmente a democratização do mercado de seguros. Então, enfim, não existe mais a possibilidade de incumbência tradicional. Ponto final. Nós precisamos pensar esse mercado de maneira plural, de maneira diferente, de maneira mais envolvente. Portanto, esse instituto, já terminando aqui, porque estamos um pouco atrasados, ele nasce com o conceito de pluralidade. Nesse comitê gestor, você tem que ter representantes de diversas áreas, não só do mercado de seguros. Ele nasce com um conceito de isenção intelectual muito grande, porque ele tem uma fundação ligada à acadêmica da Fundação Getúlio Vargas. Portanto, muita coisa vem daí. Nem tudo que vem a gente vai gostar, mas a gente vai ter oportunidade de nos depararmos com o que tem de melhor e o que tem de mais disruptor no mercado internacional e trazer para o mercado local. É uma longa jornada, é uma jornada que exige persistência de quem quer mudar. Existem muitos que não querem mudar, mas a história é assim, é Schumpeter continuando a agir. Você tem uma destruição que cria coisas novas. E eu queria, mais uma vez, agradecer especialmente o professor Gessner pela parceria, ao meu amigo Cássio, ao meu outro amigo Cássio, e aos dois reguladores que estamos aqui de frente, eu como habilito tanto no mercado financeiro como no mercado de seguros. Eu encontro na Amazon nos dois mercados, o que é bom. Não sei se é bom encontrar muito regulador, mas nesse caso tem sido bom. E quero dizer realmente que eu estou muito feliz com o que a gente está fazendo hoje. Parabéns a todos os envolvidos. Jorge, muito obrigada pelas suas palavras, muito obrigada pelo apoio, pelo suporte, pelas ideias para o início do Instituto. E agora nós vamos ouvir um outro membro do Conselho Consultivo do Instituto de Inovação em Seguros e Resseguros, também participando desde o início da ideia, da criação, da concepção
e com um grande suporte também, que é o Cássio Gama Amaral, que é advogado, sócio do Matos Filho Advogados, doutorando em Direito pela Universidade Nova de Lisboa, mestre em Direito pela Grande Escola de Comércio de Lyon, França, e mestre em Administração pela Universidade Federal da Bahia. Cássio, a palavra é sua. Obrigado, Gorete. Muito obrigado. Obrigado a todos. Agradeço a GV. Realmente é um momento disruptivo, uma palavra da moda, mas é verdade. Eu vou ilustrar o que é inovação e onde é que a gente pode trabalhar nisso. A gente, duas semanas atrás, fui entrevistar um advogado, 20 e poucos anos, e ele só faz arbitragem. Ele falou, olha, eu estou vendo que esse mercado de seguros está mudando. E eu quero mudar minha carreira de um advogado de contencioso e quero fazer seguros. E nesse mesmo papo ele falou, olha, eu me mudei e meu pai me indicou um corretor e eu tinha que ligar para ele, tinha que vir aqui. Eu falei, pai, eu quero fazer algo mais simples. E ele buscou uma plataforma também de uma corretora ou de venda direta e fez. Eu fiz o seguro em questões de segundos, o seguro de incêndio na minha casa. Então, esse tipo de experiência de cliente diferente de uma turma que pensa diferente, que vive uma sociedade completamente diferente, que eu acho que o Instituto deve pautar suas pesquisas e deve pautar. O Instituto ele nasce e vai se desenvolver de forma completamente independente, como disse o Jorge. O Instituto ele é um departamento dentro da Fundação Getúlio Vargas. A gente tem uma participação como sponsor, né? Uma participação à iniciativa privada, os reguladores, como incentivadores do Instituto, mas o Instituto guarda sua total independência e o outcome é algo extremamente técnico que vai ajudar todos, os incumbentes, os novos entrantes, os reguladores, e para que a audiência saiba, essas pessoas que fazem parte, as empresas que fazem parte, as associações que fazem parte do Conselho Consultivo, estão lá somente para suportar e jamais influenciar ou criar qualquer tipo de advocacy. Então, acho que essa independência técnico-científica que é extremamente relevante para o país. Até hoje, a gente teve trabalhos importantes em matéria de seguro, mas sempre de uma forma ou de outra com algum bias natural produzido por associações ou por entes vinculados à indústria de uma forma ou de outra. Então, essa independência é extremamente relevante. E, como disse o Jorge, eu acho que o Instituto deve se pautar pela necessidade de pulverização, né, do mercado de seguros, atingindo a todos, alocando bem, de forma eficiente, os recursos. O seguro tem esse papel muito importante. O seguro também é um regulador da iniciativa privada importantíssimo. Ele filtra o moral hazard, né? O risco moral, ele ajuda na seleção adversa, ele aloca recursos de forma eficiente. Então, é uma indústria que tende a impactar de forma muito relevante. Então, o professor Gessner vai falar logo mais à frente sobre as linhas de pesquisa. Eu acho que é o ponto alto aqui do nosso workshop. É para isso que a gente está aqui, para a gente chamar a comunidade científica nacional e internacional para colaborar com o Instituto, com pesquisa relevante de ponta. O objetivo, portanto, é entregar para a sociedade algo extremamente impactante, uma pesquisa aplicada, né, doutora Goretti? É isso que a gente está aqui. Eu fico muito feliz de participar dessa iniciativa, o Matos Filho também fica muito feliz, e é uma caminhada longa, e a gente conta com a participação de todos vocês, todos que fazem parte desse painel, como quem está na audiência aí, e a gente sabe que também eles vão suportar aqui, vão dar todo o apoio para o desenvolvimento disso, que é extremamente inovador. Só a concepção do Instituto já é muito inovador. É uma iniciativa que envolve stakeholders da academia, da iniciativa privada, da administração pública, com o objetivo único de desenvolver um mercado relevante para o país. Agradeço mais uma vez, agradeço ao Jorge aí, que desde o início a gente está nessa batalha, a GV, obviamente, aos reguladores, ficamos muito felizes de participar dessa iniciativa. Obrigado, Gorete. Obrigada, Cássio. Como nós já conversamos algumas vezes, a ideia realmente é ter nesse Instituto uma metodologia de desenvolvimento de pesquisa inovadora, é uma metodologia de suporte à formulação de políticas públicas que envolve reguladores, legisladores, o mercado e a academia.
Isso, essa metodologia de elaboração de pesquisa é ponta, é considerada de ponta, é o estado da arte do desenvolvimento de políticas públicas, é reconhecido internacionalmente. Então, é esse o objetivo do Instituto. Gostaria de dizer para todas as pessoas que estão nos mandando perguntas pelo Question and Answers que nós vamos responder algumas perguntas ao final das falas, mas que todas as perguntas serão respondidas posteriormente por e-mail. Então, façam as suas perguntas e deixem os seus e-mails que serão respondidas ou ao vivo ou posteriormente por e-mail. E agora eu gostaria de passar a palavra para o outro membro do Conselho Consultivo do Instituto de Inovação em Seguros e Resseguros, que é o Antônio Carlos, que é presidente do Conselho de Administração do IRB Brasil. O Antônio Carlos ele é economista com MBA pela Vanderbilt University, especialista em negócios na Latin America pela Consortium University of Florida e Vanderbilt University, e tem MBA em Global Management pela IES da Espanha. Carlos, por favor, você tem a palavra. Obrigado, Goretti. Falar depois de todos aqueles que falaram é uma missão bastante difícil, né? Então, eu vou tratar de inovar. Sem dúvida, eu tenho que falar algo, né, relacionado ao setor de resseguros. E como eu vejo o setor de resseguros nesse contexto? O setor de resseguros nesse contexto, sem dúvida, tem uma função fundamental, não é? É fazer o back to the basics. O resseguro ele não nasceu somente para os grandes riscos, não é? Se nós voltarmos à década de 70, o grande desenvolvimento, por exemplo, da indústria de seguros de vida na Europa, especialmente na Espanha e França, ele se deu pelo suporte dos grandes resseguradores internacionais, né? Provendo o quê? Provendo solvência, provendo eficiência, provendo capacitação, né? E visando, sobretudo, a diminuição da variabilidade, né? E, sem dúvida nenhuma, dando a sustentação ao desenvolvimento de novos produtos naquela época. Então, traduzindo aquilo que aconteceu, por exemplo, na década de 70, para o que vem acontecendo agora, eu vejo o setor de resseguros como a ponte para que as companhias que estão surgindo no sandbox possam, em grande grau de eficiência, né, vingarem positivamente as suas iniciativas empreendedoras. O setor de resseguros tem que olhar e dar sustentação aos newcomers do mercado, né, quer seja na inovação de produtos, na inovação de processos, na inovação de abordagens, de distribuição, imagem, dentre outros, né? Mas, sobretudo, na questão de sustentabilidade do setor e na tomada de risco do setor. Ao longo desses últimos 30 anos, eu trabalhei para grandes grupos seguradores. O grande problema dos grupos seguradores e do setor segurador é inovar. De dentro para fora ou de fora para dentro, né? É uma atividade que parte da atuária, né? E a atuária tem o viés de tentar administrar a atuária antiga, tentar administrar o carro que está sendo dirigido através dos retrovisores, né? Então, a gente sempre tem a tendência de olhar para trás para inferir o futuro, e nem sempre o futuro existe a experiência estatística, não é? Que dê sustentação no passado. Então, nos meus processos de pensamento, eu sempre parei para tentar entender o que estava por trás de um processo de inovação, e saindo do que o professor Ivan falou no início, né, partindo do macro para o micro, eu vou, em 3 minutos, partir do micro para o macro. O grande desafio da inovação, ele nasce no cérebro humano. E a gente poderia dividir em 4 fases. A primeira fase é como bypassar, não é, o estado cerebral de economia de energia. Pensar, inovar, é algo que consome uma energia brutal do cérebro. Então, a primeira tentativa de nós mesmos é ficar na área de acomodação. Então, inovar, não é, pressupõe criar motivo. Criar motivo para agir, criar motivo para ação. Portanto, criar uma motivação para que o cérebro saia dessa função de stand-by.
ao sair da função de stand-by, não é? Através de um motivo, imediatamente o cérebro entra na função dor. Por quê? Porque pensar, inovar, produzir, empreender, consome muita energia. E aí é onde, dentro da função dor, aparece um outro grande viés que nós trazemos embarcados na nossa natureza, que é o viés de produção de desculpas. O cérebro, nós produzimos milhares, milhões de desculpas, não é? Para não continuar. E o grande segredo dessa fase, dessa terceira fase, que é a fase de dor, não é? E chegam a essa fase somente 8% das produções inovadoras no cérebro humano, a fase de dor, só 8%, de 100%, só 8% chegam até aí. É como ressignificar essa dor, não é? Para que ela se transforme em sinapses, não é? Que possibilitam aquilo que em neurociência se chama, nós chamamos de neuroplastia ou neuroplasticidade cerebral, não é? Que é quando nós somos capazes de pegar aquela dor, não é? Ressignificá-la e criar novas sinapses que fazem com que a gente vá adiante e não volte atrás. E nesse estágio, somente 1% das ideias se transformam de fato, chegam até aí e se transformam em realidade. Então, e hoje, eu quero crer que essa iniciativa brilhantemente estruturada entre academia, centro de pesquisa, reguladores, seguradoras, resseguradores, intermediários, e por todos nós, na condição de clientes, consumidores, né, estamos na fase de neuroplasticidade da criação do maior think tank de seguros da América Latina, que é esse instituto que nasce hoje através das mãos da Fundação Getúlio Vargas. Obrigado. Antônio Cássio, muito obrigada pela sua contribuição, muito obrigada pela participação. Peço desculpas se anteriormente falei o seu nome errado. Eu achei que eu tinha falado Antônio Cássio, mas aí várias pessoas me corrigiram, então confirmo, é Antônio Cássio. Então, muito, muito obrigada pelo seu pronunciamento. Bom, terminadas as falas dos membros do Conselho Consultivo, nós vamos passar para duas breves apresentações técnicas, já antecipando os temas que vão ser tratados pelo Instituto. O professor Gessner vai explicar em ideias gerais, né, alguns temas de pesquisa que já vão ser desenvolvidos, já foram priorizados pelo Instituto ao longo das discussões realizadas até o momento, e a professora Francisca vai falar já sobre a questão de sustentabilidade e seguros, né, temas aqui já mencionados pelos palestrantes anteriores. Então, professor Gessner, por favor, a palavra está com você. Muitíssimo obrigado, professora Goretti, um privilégio pessoal, profissional, participar dessa iniciativa. Eu vou muito brevemente, porque já houve várias considerações que, de certa forma, já antecipam os grandes temas que o Instituto vai abordar. Eu apenas vou enunciá-los para uma agenda inicial realmente de discussão. Eu vou aqui muito rapidamente compartilhar com vocês uma apresentação visando justamente fazer essa dividir aqui com esse grupo essa agenda de pesquisa. Eu peço, então, para poder compartilhar, se eu puder compartilhar aqui a apresentação. Não sei se já estão vendo a apresentação. Ainda não? Aqui. Tentar novamente aqui. Isso é para causar mais suspense, né? Para criar o gosto, né, professor? Exato.
eu talvez tenha que ser autorizado, não, para compartilhar aqui? Não, Gerson, você deveria só usar o share screen. Não está funcionando? Exatamente, você... é o que eu estou... Nós até testamos, né, antes da... Exatamente, no entanto... Professor, eu posso tentar aqui para você, pode ser? Pois não, lhe agradeço. Ótimo, vou fazer isso então. Então, se a gente abrir o próximo slide, Cássio, por favor. Como foi mencionado aqui, não só a agenda de pesquisa é importante, mas o método utilizado é importante. Isso é algo que é muito caro à Fundação Getúlio Vargas, foi mencionado pelo professor Carlos Ivan, e a professora Goretti é uma grande incentivadora dessa confluência entre a academia, setor privado, administração pública. O Cássio também mencionou isso, como é importante esse encontro para gerar conhecimento com impacto social. O Instituto, essa iniciativa, é uma ilustração, me parece muito clara, de algo que vem sendo pensado na literatura como a melhor forma de desenvolver atividade de pesquisa. Próximo caso, por favor. Nós, como o Jorge mencionou, e foi o grande incentivador de um ciclo de webinários, nós levantamos vários temas, discutindo um problema que partiu do salto da infraestrutura. Em particular, no setor de saneamento, começamos a pensar, bom, como que o setor de seguros pode responder ao salto de investimento que no segmento do saneamento está ocorrendo e que nós esperamos que ocorra em toda a infraestrutura. Essa foi a ideia inicial e que levantou uma série de temas importantes, sempre com apoio da SUSEP, do Banco Central, um diálogo com o Legislativo, a participação de vários pesquisadores, levantou uma série de temas que acabou culminando com essa ideia de um Instituto de Seguros, de Inovação em Seguros e Resseguros. O próximo, Cássio. O próximo slide. Está com algum delay, já vai aparecer para você. Ah, perfeito, perfeito. E nós chegamos a esses tópicos, tenho a impressão que todos foram, de certa forma, abordados aqui nas considerações anteriores, né? Seja a necessidade de uma perspectiva comparada, o seguro garantir infraestrutura, as novas tecnologias, as insurance techs, as mudanças regulatórias, o seguro saúde, o seguro e o agronegócio, e o seguro e as mudanças climáticas, que daqui a pouco a professora Francisca vai abordar. Próximo. Na questão, na abertura, o professor Carlos Ivan chamou atenção para esse atraso relativo do setor. E na verdade, seria muito importante ter os fatos estilizados do desenvolvimento dos seguros e resseguros no mundo, a sua relação com o crescimento, quais as lições da experiência internacional e qual é o hiato a ser eliminado, qual é o potencial de crescimento do setor seguros. A presidente da SUSEP, Solange, destacou num dos webinários essa enorme distância e potencial de crescimento que o setor tem ainda no Brasil. Próximo. Do ponto de vista do salto da infraestrutura, também aí o Brasil tem um atraso grande. Se nós comparamos com outros países nesse momento, cerca de 2% do PIB investidos em infraestrutura é muito menor do que a média mundial de 3,8%, certamente muito menor
que é aquilo que é investido na China, e menor do que o Brasil já investiu no passado. No passado, já investiu mais de 5% em infraestrutura. São interessantes também os dados da BDIB para 2020, chamando a atenção para a distância que existe entre algo inferior mesmo a 2% do PIB como investimento para o ano de 2020 e aquilo que seria necessário para repor o estoque de infraestrutura na economia brasileira, algo a uma distância de menos de 2% efetivos para algo superior a 4%. Próximo. Um tema recorrente para a infraestrutura é o seguro-garantia. Houve vários avanços na nova lei de licitações. Muitos dos temas que estão na nova lei de licitações foram discutidos, a importância do stepping rights, a importância de vários dispositivos e o próprio aumento do percentual do seguro-garantia de 10% para 30%. Mas aqui há um passo adicional, que é implementar, fazer valer, disseminar a nova lei de licitações naquilo que ela contribui para o seguro na infraestrutura. Próximo. Na questão das novas tecnologias, e como já foi muito bem abordado, como a Solange destacou, como diminuir as barreiras à entrada, né? Como aumentar a penetração em diversas faixas de renda, em pequenas e médias empresas, como estimular a implementação do Open Insurance, são grandes questões, certamente poderão ser objeto de pesquisa. Próximo. Na parte do seguro-saúde, há, na literatura internacional, várias evidências de contribuição do seguro-saúde em vários aspectos, inclusive para a produtividade, evidentemente, o papel do seguro-saúde pode ter na mitigação dos efeitos da pandemia da Covid-19, né? E como tornar o seguro-saúde, aqui o Damaso comentou com muita ênfase, como mudar a cultura do seguro no país, como tornar algo também mais acessível e disseminado. Próximo. Há um conjunto, e aqui é muito interessante a observação do Jorge, como o regulador, através da Solange, liderando a SUSEP, está num ritmo mais elevado do que o próprio mercado, né? E já tem havido várias mudanças regulatórias importantes. Eu mencionei também na nova lei de licitações alguns dispositivos importantes, então já houve também mudanças legislativas importantes. A reflexão aqui é que novas legislações são necessárias, como a pesquisa acadêmica pode contribuir de forma sistemática para amparar as novas propostas de projetos de lei, de discussão, e também, claro, no âmbito infralegal, no âmbito regulatório. Próximo. Um ponto que foi muito destacado e foi dado muita ênfase na Comissão de Pesquisa e Inovação da Fundação Getúlio Vargas, a importância do seguro e também na colocação do Damaso aqui, a importância do seguro para o agronegócio, a importância do seguro agrícola para a própria diminuição do custo de crédito, para o aumento de eficiência, o impacto da introdução do seguro paramétrico no seguro rural, enfim, há uma agenda de pesquisa particularmente importante aqui no seguro e o agronegócio. Próximo. E, finalmente, esse vai ser o objeto de discussão pela professora Francisca, mas o seguro e as mudanças climáticas, certamente, será um tema muito importante. E qual o potencial de produtos para estimular a sustentabilidade? Como estimular os seguros
os seguros verdes, né? Como estimular seguros que contribuam para um projeto ambiental que faça sentido do ponto de vista do país, né? Então, esse vai ser o tema aí a ser aprofundado pela professora Francisca. O próximo. O importante aqui é o chamamento público. Quer dizer, esses temas que foram elencados, que foram abordados antes, eles constituem um ponto de partida, né, para uma agenda de pesquisa. E há um convite, um chamamento público, que será formalizado no prazo de 30 dias, convidando pesquisadores, não só de uma instituição, mas pesquisadores de todo o planeta, para contribuir para essa agenda de pesquisa. Esse chamamento, na verdade, o que se quer é engajar vários pesquisadores numa rede de pesquisa, algo que é muito caro à Fundação Getúlio Vargas, muito estimulado pela professora Goretti, para que haja propostas de pesquisa em relação a esses temas. Próximo. Essas propostas, a ideia é que elas sejam organizadas em duas fases. Uma fase onde há uma proposta de estratégia de pesquisa, né, onde se coloca aquilo que já foi produzido no mundo, aquilo que já foi produzido no Brasil, e como abordar um tema, um dos temas, por exemplo, das novas tecnologias e o setor de seguros e resseguros, e uma vez selecionadas as melhores estratégias, uma segunda fase de desenvolvimento propriamente dos tópicos de pesquisa, utilizando as estratégias escolhidas, né? E a partir desse conjunto de tópicos e de grupos de pesquisa selecionados, o Instituto poderá ter uma agenda integrada de pesquisa com as características que foram realçadas aqui pelo Jorge Santana, pelo Cássio, pela professora Goretti, com características de uma pesquisa independente que contribui, que parte dos grandes temas levantados por aquele encontro entre academia, setor privado e administração pública, elabora, levanta dados, organiza a base de dados, as evidências, processa e oferece um conhecimento que certamente poderá ser útil ao desenvolvimento do setor de seguros e resseguros. Essa é a estratégia de elaboração e, novamente, diria que é muito estimulante, sob todos os pontos de vista, participar dessa iniciativa e ver crescer aquilo que era uma discussão inicial, ver crescer para uma discussão já tão densa, tão gabaritada, que foi apresentada aqui hoje por aqueles que me antecederam e certamente pela professora Francisca, que vai desenvolver o tema das mudanças climáticas. Muito obrigado. Gessner, muito obrigada pela sua colocação, pela descrição dos temas de pesquisa do Instituto. Eu acho que dá uma ideia inicial do que o Instituto pretende fazer no início, mas com certeza nós estamos nesse caminho para o longo prazo e vamos estar desenvolvendo mais e mais pesquisas em conjunto com a indústria de seguros. Agora eu gostaria de chamar a professora Francisca. Antes, gostaria de ressaltar, por favor, a todos que estão fazendo as perguntas, nós estamos um pouco atrasados, então é possível que tenhamos que respondê-las por escrito. Então, por favor, deixem os seus e-mails para que as perguntas sejam respondidas. Professora Francisca, are you there? So well, I'd like to ask good you. Evening from London and the United Kingdom. Oh, okay, thank you very much. I would like to welcome you and say that the floor is yours. Please, your presentation. Thank you. Well, so good evening. Uh,
Are my slides visible? Here we go. Yep. Yeah, thank you. First of all, I'd like to thank FGV for inviting me to this event. It's a great honor and a pleasure to be part of the launch of this very important institute with a very significant research agenda, and many congratulations to all involved. Now, my topic for today is insurance and climate change. And my slides have disappeared. Okay. And as you all know, climate change is recognized by many of the governments in the world and large parts of civil societies as a really major global threat. And the Intergovernmental Panel of Climate Change has said that if the climate change is unequivocal, and if we don't do anything, the global temperatures will rise. So you can see from this map that if we do not act about climate change, the climate zones within Brazil will change significantly. The red areas here are arid desert areas. There'll be more of them. Orange is a semi-arid desert. And you will also see that this dark blue area is receding, that's rainforest. So these climate changes have really significant impacts, not just on the environment as such, but also on people's lives. So we're talking about more floods and landslides, more windstorms. There'll be crop failures that will impact on food production. And there could also be problems with energy supplies to the extent that they rely on hydroelectric plants. And then the knock-on effects will be on people, on people's health, and on businesses. Now, we all have discussions and expectations on governments and public bodies as to what they need to do to curb climate change. And there's a lot of things are being done on international level, at regional level, and in every country. However, what I would like to focus on today is what role insurance and reinsurance companies can and should play in mitigating and adapting to climate change. Now, first of all, when we talk about insurance and climate change, we'll talk about very specific climate change risks. And these are usually classified in three separate categories. First of all, we have physical risks. And here we're talking about physical phenomena such as heat waves, wildfires, windstorms, which are associated with climate change and which can have an impact, a negative impact on physical assets like infrastructure, housing, businesses, but also on human life and health. And within that category, there are two types. There are acute risks, so like heat waves or wildfires, windstorms, but there are also something called chronic risks. And these are sort of long-term shifts that happen over many years, such as temperature rises, sea level rises, coastal erosion, and droughts. Then we've got a second level of risks, which are usually referred to as transition risks. And this is what has already been mentioned by some of the panelists tonight, which is about disruption. So when we're talking about climate change and doing something about it, as for example, moving to a net zero carbon emission state, and I heard that President Bolsonaro is now committed to end greenhouse gas emissions by 2050. This change from where we are now to the goal of net zero emissions will bring a lot of disruption. So there will be industries that are affected, like fossil fuel industries,
there will also be industries that are benefiting because they're already dealing in clean energies. The disruption will also come from new legislation, new regulation. And the disruption will come from technological innovations. And again, the disruption can be positive, but it can also have negative impacts on others. And increasingly, climate change risk is also looked at in terms of reputational risks. As I will come to later, increasingly, big global companies are asked to disclose in their financial statements to what extent they are sustainable. And if they can't come up with the evidence of acting sustainably, this will impact on their reputation. And then the third category is liability risks. And this is the risk of being held liable, so having to pay compensation in relation to climate change issues. And this could be from sort of cases brought against the government for not doing enough to stem climate change, or it could be against companies which are polluting. It could be shareholder actions, but it could also be in the shape of regulatory and disciplinary actions. And I recently looked up some numbers, and there are currently over 1,700 climate change cases, litigation, in more than 30 jurisdictions, including in Brazil. Now, when we look at these climate change risks and insurance, we are asking ourselves, well, which of these climate change risks can be insured? So insurance in this context is having protection against the adverse financial impacts of these risks. Now, some of these risks as acute physical risks, there are specific types of insurance which can be of assistance. So for example, comprehensive property or business insurance cover can protect businesses or individuals against damage to their property by perils like heat waves or wildfires or windstorm. There's also increasingly new products in the insurance market which help with the adverse impacts on agriculture in particular. So there are a lot of products like crop insurance, which protects against crop failures, livestock insurance, and just general sort of agribusiness cover. Now, as these physical climate change risks become more frequent and more severe, it becomes more difficult to insure them. The premiums go up, insurance companies are starting to think about whether they want to carry a lot of these risks. And so increasingly the capacity in insurance market for insuring climate change risk is contracting. And this is where we see lots of new products coming especially in the insurance-linked securities market, ILS, products like catastrophe bonds, which provide protection on the catastrophe level. Now, in contrast, chronic physical risks, they are generally not insurable. These are these long-term changes, systemic changes, and they simply cannot be quantified. And also they lack in fortuity, which is an essential element of an insurance contract. Also problematic are these transition risks I mentioned, the disruption risk. They're generally not insurable. And then on the liability risk level, there are different types of liability insurance, which can cover individuals and businesses in relation to compensation payments to third parties. For example, environmental cleanup costs and litigation and defense costs. Now, most jurisdictions do not permit insurance cover, so it's not insurable, to protect against intentional wrongful acts and criminal penalties and regulatory fines. So to the extent there are
environmental liabilities that fall within these categories, insurance is either not available for public policy reasons or very problematic. But when we are insuring against the financial impact of climate change risk, we also have to ask ourselves, well, what does it actually achieve? It gives you financial protection against the adverse consequences of these climate change risks occurring. However, these insurances, they do not help to do anything about climate risk sort of existing or appearing in the first place. They do not curb or stem climate risk. And they may even increase or exacerbate climate change risk because policyholders may not take any steps to mitigate climate risks because they know they have insurance. And this is where my research interest is coming in. So we are asking ourselves, what is it that insurance companies can do beyond that to help to curb climate change, to take active steps? The United Nations Environment, the United Nations Environment Programme Financial Initiative came up with a number of principles for sustainable insurance back in 2012, which address exactly that issue. And these principles ask insurance companies to embed in their decision-making sustainability factors. So it's not just these sustainable insurance principles are not just about environmental factors. They're also about social and governance issues. But for today's talk, I'm going to focus on environmental factors. So I'll come back to principle one in a minute. The United Nations Finance Initiative has also recognized in principle two that insurance companies cannot achieve that by themselves. They need to work together with their clients, the policyholders, with other business partners, with public authorities, and with academia. So in order to achieve these solutions, to come up with the innovations, the insurance industry needs partners. And this is also recognized in principle three. And then fourthly, which is also very important, is accountability and transparency. And again, I'll come back to that. Now, these principles are a framework or a pathway, something that we should aim to. So they're not mandatory, they're voluntary, and it's like a roadmap of where we want to be. And there are, at the moment, just over 100 signatories from the insurance industry, but including some from Brazil, Bradesco, Seguros, Brazil Cap, Brasilsec, and Caixa Seguradora from Brazil. Now, let's have another look at principle one, which in many ways is the most important. How can insurance companies embed environmental issues in their decision-making process, which is relevant to insurance business? And we can do that on several levels. But first of all, at board level, company level, they need to develop a strategy, how they can achieve that. Then at underwriting level, risk management level, they need to identify processes on how environmental issues are assessed, to what extent they're inherent in the portfolio, and of their consequences. But they also need to be taken into account in their decision-making, in assessing their capital adequacy, and in their research and models. And then also on the insurance side, it's really important, and I think this is where innovation is really needed, is that insurance companies start developing products, insurance products, which can help to reduce climate risk, which have a positive impact on the environment, and which encourage better risk management amongst policyholders.
And this also would entail that insurance companies need to not just be an insurer, but also a risk manager and a risk educator. So to educate their clients, policyholders, about environmental issues. Then at insurance claims level, so when it comes to a loss has happened, the insurance policy pays out, we also need to start thinking about green claims. Now, what do we mean by green claims? It means that the insurance company is not just paying out for a property which has been destroyed by a wildfire or windstorm, but it makes that payment and says to the policyholder, build back better. So what you're replacing is not the house you had, the property you had, but build it back better as something sustainable, carbon neutral, and something that has not any negative impact on the environment. And then of course, my last point here is, and it has already been mentioned earlier, insurance companies are not just insuring, insurance companies are also major institutional investors. So the premium income they receive, they will invest in the real economy and the markets. And again, this is an area where there's already a lot of work being done in Europe, including in the United Kingdom. How insurance companies can have a positive impact there by investing in sustainable investments. So companies that are themselves carbon neutral or aiming to, but also by divesting, so getting rid of investments in fossil fuel industries. And this is a process that has already started. So some insurance companies, especially in Australia, but also some in Europe, they're already committed to exiting the carbon fuel market. But this in itself can give rise to issues because these carbon market players will find it increasingly difficult to insure. And of course, insurance is very important to their business and the protection of their employees and other stakeholders. Now, coming back to disclosure and transparency, so that's my last topic, which I wish to introduce you today, is that we need disclosure and transparency as a way of creating pressure and incentivizing the insurance market to aim for these principles of sustainable investment and to take climate actions. But also, it's a matter of competition. We need to create a level playing field. It's not enough for one or two insurance companies to act in an environmentally friendly and sustainable way, because it may actually be more expensive to do that in the first instance. But to have a level playing field, but also to avoid some insurance companies exploiting the market and engaging in something that has been called greenwashing, pretending to their customers and to their investors that they have a sustainability policy when they're not, or saying that a product has green credentials when it does not. And this is where disclosure and reporting requirements become really, really important. And the main initiative there is the FSB Task Force on Climate-Related Disclosures. There's also another UN initiative about ensuring the climate transition, enhancing the insurance industry's assessment of climate change futures, which is a methodology of how you can measure your climate change impact. Which was just published a few days ago, and it's a really interesting read. And then on regional level, especially in Europe, there's already a lot of legislation from the European Union on financial and non-financial reporting. But also we need to know, what are we actually talking about? What does it mean to be carbon neutral or green? And for that reason, we also need to work from a common taxonomy. So we're talking about the same thing. And lastly, and this has already also been mentioned,
is the focus on data, the quality of this data and standardization. So it's the compliance with disclosure requirement. It's not transparent unless there are common standards for measuring what we're talking about. Now, as we come to research, this is a very, very rich area for research on many, many different levels and aspects. So far to date, the research within academia, but also industry, has focused on how the insurance industry should identify and disclose the impact of climate change on their own business. And there's also quite a bit of writing on sustainable investment. However, increasingly, private insurance companies are starting to see climate change as actually a business opportunity. So not a problem, but actually climate change is something positive that brings out innovation and new business opportunities. And it's something where insurance companies can contribute, can incentivize climate change risk mitigation and help citizens and other stakeholders, decision makers and regulators to factor in climate change and climate action into their decisions. But it's really important to remember that this is very hard if you're the sole actor. It really requires cooperation, not just between insurance companies, but also public-private initiatives. So like government-backed or supported projects, but drawing on the expertise and risk management in the insurance and reinsurance industry. And there are already examples of these kind of public-private initiatives. For example, Flood Re in the UK, which is a government-backed reinsurance pool scheme for flood risks. And something similar has just been developed in Australia, where there's a government-backed cyclone, so windstorm reinsurance pool. Professor Antonio Casio mentioned earlier that for real innovation, we need to utilize these 8% in our brain to bring about innovation and change. And I think the launch of this really fantastic institute of innovation and insurance and reinsurance is doing exactly the right thing here. So let's use our 8% of the brain and make some positive change. So thank you very much again for inviting me today. And I really look forward to many joint projects and joint initiatives and joint events between the Institute and my own Institute at Queen Mary University. Thank you very much. Thank you, Professor Francisca. Thank you very much for your presentation. I think that we are going to have a lot of opportunities to cooperate, to develop the research together. And I think that FGV and Queen Mary, we have already a history in doing research together. And I think now we have a new opportunity, a new window of opportunity to be developed. Thank you very much for your presentation. Eu gostaria de dizer, nós estamos um pouco atrasados, então realmente as perguntas vão ser respondidas por e-mail posteriormente ao evento. Então, por favor, reitero a necessidade de que todos que fizeram perguntas deixem os seus e-mails. Eu gostaria de abrir esses minutos finais para considerações finais, uma palavra de despedida da Solange e do Otávio, que estão aqui, que são os nossos representantes dos reguladores, e também se algum membro do Conselho Consultivo quiser fazer um encerramento. Em nome do professor Carlos Ivan, gostaria de agradecer a todos pela presença e parabenizar a todos pelas apresentações. Alguma colocação final, Solange? Gostaria de agradecer mais uma vez a todos e parabenizar pela iniciativa da FGV. Acho que vamos fazer aí um bom trabalho para a sociedade e o setor de seguro juntos, unindo pesquisa, setor privado e governo. Obrigada. Muito obrigada, Solange, pela sua participação e pelo seu apoio ao Instituto. Otávio?
Linda Solange, parabenizá-lo a FGV pela iniciativa, sinalizar que podem contar com o Banco Central. O Banco Central vai ser um grande parceiro nessa discussão, nessa agenda, e ressaltar a expectativa que eu tenho com o desenvolvimento dos trabalhos, dos estudos, para o fomento do segmento. Muito obrigado. Muito obrigada, Otávio, pela sua participação, pelo seu suporte ao Instituto. Jorge? Eu queria só, mais uma vez, agradecer. Eu acho que foi uma jornada muito importante até agora. Eu acho que a gente está fazendo algo que não existe no mundo. Os reguladores aqui são reguladores extremamente engajados na inovação. E eu acho que a gente está fazendo história. Temos que perseverar e continuar avançando. Nós estamos fazendo história, a gente tem que ter essa convicção. Muito obrigado a todos. Obrigada, Jorge, pelo seu entusiasmo e pelo seu suporte. Cássio? Eu me engajo aí no entusiasmo do Jorge e agradeço a presença de todos. A gente está muito empolgado com esse momento histórico do mercado de seguros. Eu acho que o Instituto vem muito a calhar e ajudar muito a contribuir para o desenvolvimento dos seguros no Brasil e resseguros. Então. Muito obrigada, Cássio, pelo seu apoio. Antônio Cássio. Endosso as palavras ditas pelo Jorge, pelo Cássio. E, de fato, como eu disse no meu rápido speech, nós estamos criando o maior think tank de seguros da América Latina, sem dúvida alguma, e que vai ser um player no mundo dos think tanks de seguros, com certeza, porque nasce com o DNA do êxito. Nasce com aquilo que eu falei na parte final lá da análise neurocientífica. A dor está se ressignificando em uma coisa maravilhosa, como tem sido esses minutos que nós passamos juntos. Parabéns novamente e contem comigo. Muito obrigada, Antônio Cássio. Muito obrigada a todos, em nome da Fundação Getúlio Vargas. O professor Carlos Ivan teve que sair antes, mas me pediu que eu agradecesse a todos pessoalmente, a Solange, o Otávio, o Cássio, o Jorge, o Antônio Cássio, aos nossos professores, Gessner e Francisca. Thank you very much, Francisca, for your participation. Obrigada a todos pela participação e até a próxima oportunidade no Instituto de Seguros. Muito obrigada, uma boa tarde a todos.